O Brasil estava ainda sob o domínio de Getúlio, com seu decrépito Estado Novo, mas obrigado pela opinião pública a declarar guerra aos países do eixo. Sua população fixava-se na costa como caranguejo, olhando o sertão com assombro e pavor. Mato Grosso e Goiás eram um mistério que a imaginação povoava de feras, índios e bandidos. Ir até o Araguaia era louca aventura. Do Rio das Mortes só se comentava barbaridades. Era indevassável o território chavante. O Xingu, então, parecia estar num outro planeta. Dele, aliás, pouco se falava. Nem dele, nem da Amazônia em geral. A África ficava mais perto. Foi vivendo todos os fatores circunstanciais que cercavam aquele mundo que em 1953, exatamente no mês de setembro, saímos do posto Leonardo com Cláudio e Orlando até a Cachoeira de Formárcios, 300 quilômetros rio abaixo, para tentar o primeiro contato com os índios Tucaramã. Como eles, a gente também saía quando saía e voltava quando voltava. Foram eles que, revivendo a doutrina de Rondon, contribuíram decisivamente para que o presidente Jânio Quadros, em 1960, criasse o santuário do Parque Indígena do Xingu. Dez anos, mais ou menos, antes deste documentário, depois de um contato que não foi nada fácil com os índios Kalapalo, começamos a ter notícia, não só deles, como dos cuicuros e outros da língua caribe, depois camaiurá, do tupi, de que no Baixo Xingu, na altura da Cachoeira de Formárcio, a 300 quilômetros de onde estávamos, havia um índio altamente agressivo que vivia em conflito, não só com os índios Suiá, seus parentes, Clincatiri, como com os índios Juruna, com moradia mais próxima. Nossa intenção passou a ser tomada no sentido da atração desses índios. O primeiro contato foi muito tumultuado, muito difícil, mas foi concretizado. Mas a nação era uma nação imensa, tinha mais de 1000 índios. E este documentário se refere agora ao segundo contato. Tivemos a oportunidade de conhecer índios que ainda não havíamos visto. Percebemos que os índios estavam chegando. Fomos ao seu encontro.
notamos que eles vinham trazendo arco, flechas, vinham trazendo borduna, o que não é comum. Geralmente, o índio, quando nos primeiros contactos, não traz as suas armas. Eles as escondem na mata. E junto com essas armas escondidas, ficam outros índios. O fato deles virem com as armas na mão é um sinal de absoluta confiança na aproximação. Agora estamos vendo um índio com um botoque de madeira. Um botoque desse normalmente tem de 6 a 7 centímetros, mas tivemos a oportunidade de encontrar um com 14 centímetros de diâmetro. O que justifica a nossa presença numa atração como esta é exatamente o fato de que a nossa intenção é servir de anteparo entre essa coisa nova, que são as frentes pioneiras, as frentes de avançamento, contra o índio totalmente despreparado dentro da mata. A chegada das mulheres também foi uma coisa altamente surpreendente para nós, porque nos primeiros contactos as mulheres e as crianças não aparecem. E aí as mulheres estão chegando. Eu converso com um Chucarramãe, enquanto que Cláudio, com outro índio, também se entende. A figura extraordinária de Pau Aide, esse índio que está se aproximando, é um Juruna, nosso acompanhante. É um índio extraordinário. Esse índio já atravessou o rio Xingu com 3 flechas jogadas por esse Chucarramãe. E, no entretanto, se prontificou a nos acompanhar no contacto com seus figadais inimigos. Balô, o acompanhante do documentarista Jorge Ferreira. Pau Aide, Juruna. Toton, um dos mais agressivos índios do Chucarramãe. Cláudio se aproxima para receber novas mulheres que estão chegando. Esse aspecto tranquilo que acabamos de assistir não ficou nisso. Na noite seguinte, mais ou menos à altura das 11 horas à meia-noite, sob uma ameaça de um temporal, nós fomos aprisionados por esses índios e levados a 1 quilômetro dentro da mata. As mulheres haviam fugido e eles achavam que nós éramos os responsáveis. Quando arrastados por eles, Cláudio, Pau Aide, Dudiga e eu, esses dois últimos dois índios jurunas acompanhantes, encontramos dentro da mata mais ou menos uns 400 homens que fizeram uma roda com fogo no centro e ali nós fomos colocados. Queriam que nós chamássemos por toda a força as mulheres que se haviam fugido. E nós gritávamos então a mandado deles: Menino nem boi, como é incrível, maitine, mulheres venham cá, civilizado é bom. O fogo permanecia aceso. Quando ele apagava, eu pedia ao índio que o acendesse. Gritava, quã, quã, quã. O índio vinha e acendia o fogo. Eu tinha receio que ficasse todo escuro. Depois de muito gritar, eu pedi ao Cláudio que continuasse gritando, porque eu já estava ficando rouco. E o Cláudio, então, respondeu que não podia, porque estava agarrado no Pau Aide, que queria forçar uma saída de qualquer forma, porque estava percebendo que nós estávamos nos aproximando do fim. Isso tudo não teria a menor importância se no meio deles não surgisse um outro índio que gritava Kubencride, Kubencride, Bacubim, Bacubim, Kubencride, Achueri, mata, mata, que branco não presta. Mesmo assim, fomos contornando, Pau Aide cada vez mais assanhado em procurar uma saída, quando de repente eu gritei a um índio, quã, quã, quer dizer, acenda fogo, fogo que estava apagando, ele veio, deu um pontapé e ficou tudo escuro. Então, Bacubim, Bacubim passou a ser um grito geral. Quando nós esperávamos que não houvesse mais outra saída, eis que de repente um índio começa a gritar, Mebenite, Mebenite, uma velha, uma velha.
Quer dizer, era um sinal que as mulheres estavam se aproximando. Nós corremos até lá, eles acenderam o fogo, nós vimos um vulto assim a uns 10 ou 15 metros, nos aproximamos e pegamos uma velhinha que vinha mascando umas coisas que me passavam no rosto. Trouxemos ela até a beira do fogo e depois de muita insistência, ela começou a gritar chegando às mulheres. As mulheres se aproximaram, tinha mais de 200 mulheres. O que nós notamos que havia mais ou menos umas 50 com crianças no colo. E aí, com um fim quase que cinematográfico, nós ficamos livres da agressividade dos índios Chucaramãe. A expedição durou quase 2 meses. Foi um contato difícil, cheio de lances dramáticos, a vida da gente por um fio, mas que teve um final feliz. Graças a ele, os Vilas Boas puderam salvar os Chucaramãe do contato com os cristãos, já de olho gordo nas fantásticas terras de São Félix do Xingu. E que se registre sempre que eles só batiam atrás de índio ameaçado, de índio que se encontrasse nos limites fronteiriços da civilização. O objetivo era erguer uma barreira entre o aborígene e a cobiça e o engodo que fatalmente os conduziria à própria destruição. Esse comportamento custou aos Vilas Boas o ódio de muitos brancos, brancos com rédeas de governo nas mãos, que várias vezes tentaram eliminá-los para satisfazer as suas ambições. Mas a tudo eles conseguiram resistir e sobreviver, escrevendo com suas vidas um monumento de humanidade, carinho, amor e dedicação, hoje reconhecido e admirado em todo o mundo. Deixaram um exemplo a ser seguido, seguido e meditado. Tique foi raptada nos seringais do rio Chamaxim pelos índios Chucaramãe quando tinha mais ou menos 4 anos de idade. Hoje, Tique mulher. Ela não se integra na aldeia como uma mulher indígena. Ela não tem marido, ela tem dono. Assim como não há lugar para o civilizado na comunidade indígena, não há também lugar para o índio na sociedade brasileira de hoje. A sociedade brasileira tem para com os índios uma dívida muito grande e ela ainda não foi paga.